Ele foi cedido para o município em 2020, no final do ano de 2020. O município assumiu a gestão dos animais, mais precisamente no dia 16 de novembro de 2020. E o prazo de vencimento dessa cessão de uso termina no final de 2025. A gente tem, sim, um projeto de construir um novo canil, só que ainda falta a parte do projeto físico, questão de legislação do CRMV, o Conselho Regional de Medicina Veterinária do Estado de Mato Grosso, e também a questão da, digamos assim, de uma emenda parlamentar ou algum recurso para essa construção. A gente tem um local assim pré-definido para onde seria essa construção, seria numa área que a prefeitura resgatou há pouco tempo, né? E lá junto com isso aí funcionaria também, a gente construiria a parte do centro de zoonose, que seria para abrigar esses animais que ficam soltos na rua, como cavalos, vacas e etc. Assim como quando a gente assumiu o canil, a gente já fez algumas modificações, tudo. O termo de cessão ele não permite que a gente pegue e faça modificações na estrutura do prédio. Então a gente tem que assimilar a questão do canil com a questão também do funcionamento da unidade. A gente tenta fazer algumas adaptações algumas vezes, mas a gente não pode modificar a estrutura do prédio. Tudo que a gente, digamos que demolir, né, a gente tem que reconstruir. Então, se você demole, por exemplo, essa parede aqui, futuramente você vai ter que reconstruir ela. Então, ela vai modificar a estrutura do prédio. No caso, ela não poderia. E a gente também está melhorando a questão da logística do local, né? A gente conseguiu agora a doutora Melina, como médica veterinária, ela passou no concurso e a gente convocou ela. Não poderíamos chamar o ano passado por causa de uma lei que tinha que proibir a criação de novos cargos. E também agora a gente está tentando viabilizar, via a delegacia lá, o Poder Judiciário, o Ministério Público, a questão de um veículo aqui para o canil. Tem um veículo lá que se adequaria às condições do local aqui. A gente já entrou com o pedido deles, estamos esperando a liberação deles agora desse veículo aqui para o canil.